Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando para a parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar para o começo da história. Nós não estamos no começo da história. Estamos sim, o tempo inteiro. Ah, é? Mas eles não sabem disso. Então por que não contamos a nossa história? Ei, eu tive uma ideia. Por que não contamos nossa história? É, você teve uma boa ideia. Um passeio nos bastidores. Levá-los para trás das cenas, revelando uma visão íntima da história dentro da história. Porque o que eles não sabem é como estivemos lá, embora saibam que estivemos lá, entendeu? Eu não saberia dizer melhor. Então, isto quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio.